E agora vamos falar de uma paixão nacional, futebol. Futebol feminino. Tem uma guarujaense, Evelyn Santos, de 15 anos, que acabou de assinar um contrato com um dos maiores clubes do Brasil, o São Paulo. Ela está aqui ao meu lado, vai falar um pouquinho sobre como que está esse coração. Contrato assinado 5 anos para jogar no São Paulo. Fala pra gente como surgiu essa oportunidade. Essa oportunidade surgiu em junho, tive a oportunidade de fazer uma seletiva no São Paulo, graças a Deus eu fui feliz e fui escolhida para poder participar desse time, assinei um contrato de 5 anos e eu estou muito feliz por isso e agradeço a Deus por tudo que está acontecendo. Todos os dias eu peço a Deus para me abençoar, que eu possa fazer um bom trabalho no São Paulo, possa me destacar. Com isso, né, com o trabalho, eu consigo uma vaga no Sub-17 da seleção. E assim, né, que até o profissional. Como que é hoje o seu dia a dia? Meu dia a dia é muito cansativo. Acordo cedo, vou para a escola, eu estudo em Santos. Saio cedo, meio-dia mais ou menos, almoço, vou para São Paulo. O treino é 3 horas, acabo umas 5h30, volto. Chego em casa umas 7 horas. Por enquanto só estou indo terça e quinta, mas a partir de semana que vem eu vou todos os dias. E como que você vê o futebol feminino hoje? Eu digo para elas não desistirem, que agarrar toda a oportunidade que tiver e seguir em frente, que tudo é possível nessa vida. E como que é a família nesse momento? Família feliz, apoia, como é isso? Minha família está muito feliz, né? Desde quando eu comecei a jogar, eles sempre me incentivaram, sempre me colocaram para cima. Até mesmo quando eu pensei em parar, sempre estavam ali, não, que você consegue, você tem capacidade para isso e é uma motivação muito grande para mim.